Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, estando no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre este cartão aqui, o Múltiplos da Mastercard Black. Você tem? Faça um relato aqui no nosso canal sobre ele, o que você acha desse cartão, vale a pena? Fica ligadinho que eu vou falar como receber esse cartão, como conseguir ele, tá certo? Mas antes, eu não posso deixar de pedir para vocês se inscreverem aqui no canal. Cartões de crédito alta renda em nosso Facebook, Instagram, WhatsApp e agora no nosso Telegram, tá certo? Vamos lá então falar do Múltiplos Mastercard Black. Ele é um cartão da Mastercard em parceria com o Itaú e com a Múltiplos, tá? Atrás dele vem, logicamente, informações que é do banco Itaú, Latam, Itaú 30 Horas e Rede, que é parceiras do Itaú. Certo? Bem, vamos começar aqui a falar os benefícios, depois vamos entrar se vale a pena ou não no final de ter este cartão aqui. Tá certo? Bem, ele é preto, não acho ele bonito pelo formato que foi feito o plástico, não achei ele interessante, todo preto, né? Por ser da Múltiplos, ou seja, tudo que você comprar nele vai direto pro programa de fidelidade da Múltiplos, tá? Ele vai para esse programa de fidelidade Múltiplos. Não tem como você jogar para Smile, jogar para Azul, para outra companhia aérea. Vai para o programa de fidelidade Múltiplos, tá certo? Aí lá você pode comprar pontos, você pode trocar por produtos do site Múltiplos, passagem aéreas e outros produtos mais, tá certo? 2,5 ponto a cada dólar gasto. Então, é um belo de uma pontuação. Então, cada dólar que você gasta, 2 pontos e meio a cada dólar gasto. Vale a pena. A renda mínima para ter esse cartão, 15 mil reais. Então, você tem que ter 15 mil de renda para ter este cartão. O que vem acontecendo? Muitos clientes do Personalité não estão conseguindo o cartão Mastercard Black Personalité. O que os gerentes estão fazendo? E conseguindo a migração para esse cartão Black para os seus clientes Personalité. Pode ser solicitado também no varejo do Itaú, como também no Uniclass para o seu gerente, como também no Personalité para o seu gerente. E também pelo site do Itaú. Então são essas opções que você tem aí. No site do Itaú, você vai lá, faz o cadastro, eles falam que é por convite, você pode ser selecionado aí e conseguir esse cartão. Renda mínima 15 mil reais. Anuidade R$ 1.200 em 8 parcelas de R$ 150. Então, para você ter esse cartãozinho, uma renda mínima de 1.200 em 8 vezes de R$ 150. Os pontos nunca expira, ou seja, os pontos não vai vencer. É igual o Heroes, igual o Livelo para alguns clientes, né? Os pontos não expira, ou seja, não vence, não caduca, né? Mas para isso você tem que fazer pelo menos uma movimentação na conta durante 12 meses para não perder os pontos. Se você não movimentar durante um ano, ele entra na validade de 24 meses, que é o programa da Múltiplos. Tá certo? 30% de desconto você tem comprando milhas pelo site da Múltiplos. Então, ou seja, você pode comprar pontos Múltiplos, né? Que depois transforma em milhas. 30% de desconto utilizando o seu cartão Mastercard Black Múltiplos no site da Múltiplos, e aí você ganha 60% de desconto. Acesso à sala VIP de Guarulhos. Então, tendo esse cartão da Mastercard Black, você tem 30, você tem 30%, ó. Você tem direito à sala VIP da a Mastercard Black em Guarulhos, gratuito, né? Tem também o check-in preferencial, embarque preferencial utilizando esse cartão. Então você está lá na sala, usando um voo da TAM, da parceira deles, que é a Latam, mostra o cartão e você tem a sala, a entrada VIP rapidamente aí em prioritário, tá certo? Acesso também em mais de 500 salas VIP no mundo inteiro pelo programa LoungeKey. Então você pega o seu cartão, cadastra ele no site da LoungeKey, da Mastercard Black, e você terá aí acesso as salas VIP pelo programa LoungeKey. Logicamente que você vai pagar uma tarifinha aí em dólar, tá certo? Para você entrar nas salas VIPs, né?
Tem o Concierge Mastercard, que é para todos os Mastercard Black. 50% de desconto em cinemas por causa do Itaú, ou seja, por ser emitido pelo Itaú, você pode entrar em cinemas parceiros do Itaú. Em São Paulo temos o Itaú de Cinema Mais, né, que é o espaço de Itaú de Cinema. Então você já tem 50% de desconto. E tem também os parceiros deles, que é a Play Art e outros mais que o Itaú tem como parceiro, ganha 50% de desconto mostrando seu cartão aí. Seguro de assistência de viagem. Tratado de também o tratado de check-in, né? E seguro de locação de veículos também incluso no seu Mastercard Black, né? Tem também o acelerador de pontos múltiplos, que aí você pode fazer o dobro de pontos, está dando 2,5, vai dar 5 pontos, 4% da fatura, né? Tem que ver se vale a pena para você aí. Caso seu cartão seja aprovado, né? No programa múltiplo você será cadastrado automaticamente. No programa múltiplo, ou seja, se você não for nenhum cliente, não for nenhum, não tiver nenhum cadastro no múltiplo, fidelidade, e você pedir esse cartão aqui, você automaticamente vai ser cadastrado no programa da múltiplos e seus pontos serão encaminhados para eles lá. Agora, esse cartão, por ser Itaú, tem o pague contas, água, luz, telefone, TV a cabo, menos para a Sky. A Sky não está podendo pagar pelo Itaú por enquanto. Agora, um risco que eu vejo aqui é saque no cartão múltiplos, tá? E no Itaú, logicamente. Um saque nesse cartão aqui, eu estava contando aqui as taxas de juros para saque em dinheiro aí, aqui no Brasil, chega até 18,85 para saque, mais a taxa de saque. E no exterior, 6,89 mais a taxa de saque também. Então tem que analisar direitinho se vale a pena sacar com uma taxa de juros alta dessa daí, para saque no cartão, tá certo? Porque tem a opção aí nossos olhos fica brilhando aí, querendo pegar, o juros é altíssimo, tá? Para saque aí, tanto no Brasil quanto no exterior, para fazer saque nesse cartão aí, tá certo? O limite deles, o pessoal fala assim, Leandro, qual é o limite? O limite é muito bom. Geralmente é 40 mil reais o mínimo, tá? Geralmente ele vem com 40 mil de mínimo. Tá? Mas pode acontecer de casos vir menor devido à comprovação da renda. Então, uma renda de 20 mil, 30 mil reais aí, 40 mil mínimo do cartão aí, que a maioria vem recebendo e vem falando aqui no canal que recebeu com 40 mil também. Tá? Então, esses aí foram os nossos benefícios comentários aí desse cartão múltiplos que está dando o que falar aí na mídia, não é verdade? Principalmente no nosso canal aí, o pessoal fala muito dele aí, então eu trouxe para vocês analisar. Vale a pena? A anuidade é altíssima, como tá vendo aí, o primeiro ano é grátis, né? Mas depois 8 parcelas de 150. Tem outros blacks mais barato e também com anuidade com pontuação boa e você joga para onde você queira, tá? Que é o caso do cartão Mastercard Black da Caixa Econômica, que você paga menos de R$ 900 e tem aí a pontuação de 2 pontos, 2,1 no black. E a conversão do dólar da Caixa Econômica é melhor que a conversão do Itaú múltiplos. Então, faça a comparação antes de solicitar esse cartão e verifique se é bom para você, tá? Se você só viaja com o TAM ou Latam, seria ideal. Se não, ele não se torna legal para você porque não pode transferir para participar outras empresas que sejam concorrentes da Latam, tá certo? Por exemplo, você não vai poder transferir múltiplos para o ponto da Smiles. Né? Se você viaja com a Gol, não vai conseguir. Então, faça a sua análise aí antes de solicitar o cartão, tá certo? Antes de finalizar o vídeo, quero mandar um abraço aí pro pessoal da Bahia, Salvador, Kelvin, um abraço. Pessoal de Bombinhas, Santa Catarina, aí pro Moser. E pro nosso pessoal amigos do Rio de Janeiro aí, o Marcos, o Cristiano, que tá pedindo aquele abraço. Estou mandando para vocês aí do nosso canal Cartões de Crédito Alta Renda. Espero ter gostado do vídeo. Até o próximo. Fique com Deus.